best place to find a lover, so the bar is where I go. Me and my friends at the table doing shots, tripping fast, and then we talk slow. And you come over and start up a conversation with just me, and trust me, I'll give it a chance. Now take my hand, stop it, and the man on the jukebox, and then we start to dance. And now I'm singing like, girl, you know I want your love. Your love was handmade for somebody like me. Come on now, follow my lead. I may be crazy, don't mind me. Say, boy, let's not talk too much. Grab on my waist and put that body on me. Come on now, follow my lead. Come on now, follow my lead. I'm in love with the shape of you. We push and pull like a magnet do. Although my heart is falling too. I'm in love with your body. And last night you were in my room, and now my bedsheets smell like you. Every day discovering something brand new. Well, I'm in love with your body. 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 Every day discovering something brand new. I'm in love with the shape of you. When we came, we let the story begin. We're going out on A fenda foda. Temos no meio da fenda a imagem de uma santa, sim? Aquela santa foi achada no ano 1721 por um pescador da região, sim? Na sua pescaderia da Gastre, ele achou entre suas redes a imagem de uma santa. Acreditando isso um milagre, ele pediu permisso na igreja para colocar no meio da fenda a imagem da santa, sim? Hoje temos aqui na região uma lenda que fala que todo casal apaixonado que dá um beijinho em frente à santa fica junto para sempre, gente. Temos uma leyenda aqui na região que diz que toda Pontal do Atalaia.
Vai parar agora ali, ó. Lembrando que o esquenta é aqui, vai em Brasil. Vai em Brasil. Vai em Brasil. Som, som. Vai em Brasil. Bom, galera, agora aqui do nosso lado direito do barco vai começar a aparecer um corte natural na rocha. Sim, gente. Isso aí, galera. Esse corte natural na rocha na região não está queimando calcário, mas ficou o nome da praia pela temperatura que temos na água. Sim, aqui a água é um pouquinho mais quente que a comparação com as praias anteriores. Sim, gente, aqui vamos fazer uma parada de mergulho de um tempo de 30 minutos. 30 minutinhos. O açaí fresquinho. Vamos dar um mergulho. O açaí artesanal, o melhor açaí da região. O açaí do Pera aí, Cassino. vai. Instiga dessa danada, movimento e vem por cima. Vai sentando, bolando, vai sentando, bolando, vai. Instiga dessa danada, movimento e vem por cima. Vai sentando, bolando, vai. Sentadão, sentadão, olha o movimento que ela faz jogando esse bundão no chão. Sentadão, sentadão, olha o movimento que ela faz jogando seu bundão no chão, chão, jogando seu bundão no chão, chão. Bate envolvente na malemolência, no beat ela senta e representa. Aí, gente, isso aí, quanta alegria aí, todo mundo tá feliz aí. Uma última coisinha, hein? Todos os braços dentro da embarcação agora, sim. E quem fez fotos comigo, sim, gente, aí, quem fez Você já sabe que em qualquer lugar eu tô pensando em você. Por mais distante que eu pareça estar, eu tô pensando em você. Há tanta coisa fora do lugar que eu tento arrumar por você, só pra poder te mostrar que ao seu lado é o meu lugar e que não há mais ninguém. Pensa em mim que eu tô chegando agora, não precisa mais chorar. É que a saudade eu já deixei lá fora. Espera, eu não demoro a voltar. Pensa em mim que eu tô chegando agora, não precisa mais chorar. É que a saudade eu já deixei lá fora. Espera, eu não demoro a voltar. Você já sabe que em qualquer lugar eu tô pensando em você. Por mais distante que eu pareça estar, eu tô pensando em você. Agora eu tô tentando arrumar
thrifty, so go all you can eat. Fill up your bag and I fill up the plate. We talk for hours and hours about sweet and sour and how your family's doing okay. And even getting a taxi, kissing the backseat, tell the driver make the radio